bola fica em pleno do camisola. Melhor tem de Alain. Não passa por Fábio Arões. Cortou. Mas a bola ficou outra vez em pleno de Alain. Fazer um esforço. Olhou o Silva, passou por ele. Ainda Alain. Dá para a direita. Atenção. Atenção. Joga o Braga. Na grande área. Uma finta. O Mateus. O rematou. Para golo. O remate e golo. Braga. Golo Braga. Mateus. Mateus. Faz o primeiro da Covilhã para o Braga. Grande golo. Grande golo. Diego só mexeu os olhos e a bola estava lá dentro. Bola em arco. É de craque. É de craque.